Meu pai falava assim, ah, bola você empresta dos outros, vai ter, nunca ganhou. Nunca teve uma bola. Eu tenho duas, tu chora, eu vou lá. Está no canal do Xarapinho e hoje isso. Com o Torico aqui no meu quarto enchendo o saco, fazendo bagunça. Eu não aguento mais, ele comeu tudo que tinha na minha geladeira, mas vamos em frente. Brinquedos que você queria ter na sua infância, mas não conseguiu. Brinquedos. Foi interessante, tá ficando bom o top 10. Atenção, Brasil! Isso. Você vai indicando esse vídeo pra todo mundo, seu pai, seu mãe, cachorro, gato, galinha, pega no tubê, as vezes tá tão tigre, olha o imbope do ratinho, o imbope do ratinho, cajueiro, baixa a galinha que eu quero chupar caju, menina, me diz a teu pai que eu quero casa com tu, e comer de quatro coisas, cachoeira come cozinha, e comer de quatro coisas, cachoeira come cozinha. Fala aí, pessoal, você já conhece o Xaropinho Baby? O canal do YouTube do Xaropinho pra criancinha. Lá tem muita música infantil, aprendizado e diversão. Já se inscreve por lá também e apresente o canal pra sua criança. Vamos ao décimo lugar, Brasil! Décimo lugar. A arma de jogar água nos outros, cara! Mas isso é antigo? Isso é antigo, nossa, cara! Nossa! What do you call the new water and ooze blasting oozinator? Nós somos pré-históricos, Toninho, você não tem noção, cara. Isso é muito velho e todo mundo queria ter uma arminha dessa. Você já teve vontade de ter esse brinquedo? Eu já tive vontade de jogar água em todo mundo, cara. Mas tipo, ter esse brinquedo, você já teve? Também, já tive. Você nunca teve vontade de pegar uma arminha e tacar água em todo mundo? Não, eu gostaria de ter um estilingue. Ah, estilingue. Estilingue não é brinquedo, cara. Estilingue é arma. É arma? Esse negócio é pra jogar água, cara. Pra brincar. Então me enganaram. É lógico. O boneco Farm é o nome do lugar, Brasil. Boneco o quê? Farm. Nossa, você tem gente... Pensa o boneco caro do capeta, velho. Nossa, mano. Mais caro que Kinder Ovo. Mais caro que Kinder Ovo, bicho. O boneco é caro, mano. Pensa, mas é da hora. O boneco tem tipo um computadorzinho dentro dele. Mexe o mano, ele fala. Ele tem um monte de vozes. É muito legal esse boneco, nunca cara. Vi. Em sétimo lugar. Sétimo lugar. Os bonecos do Ghostbusters. Que coisa. Os caça-fantasma, Brasil! Fizeram muito sucesso na antiguidade e eu queria ter o boneco dos Ghostbusters, cara, mas não podia ter porque a gente não tinha grana pra ter. E outro brinquedo da hora que eu queria ter também, sabe qual que era? Qual? Autorama, velho! Autorama? Nossa, Autorama era da hora, cara, isso apertava e ele quebrava facinho, igual casca de uva aquele negócio. Olhou feio pro Autorama, quebrou. Quebrou. Isso é mesmo. Em sexto lugar! O ursinho Ted Rexby, mano! Esse ursinho é aquele que fez o filme? É aquele que fez o filme, cara! E esse ursinho, cara, não é do filme agora, esse ursinho é mais antigo. Ah. O Ted Rexby, mas... Mano, ele mexia o olho, cara, ele falava, ele mexia a orelha, ele piscava, ele era praticamente vivo, cara. Por isso que fizeram o filme dele. No, God! Mas não é do Ted Huxley, é outro Ted. A mesma coisa, cara. É corta, cara. Em sexto lugar. Sim. É quinto lugar agora. Quinto lugar. O boneco do Boba Fett, mano. Nunca vi na minha vida. Fizeram até um seriado dele agora, recentemente, que tá na Flix Net, Flick Flop, Split Amazon, Flat Disney, cara. É? A Flash Disney? É, fizeram o Boba Fett, mano. É aquele cara do Star Wars, mano. Ah, boa. Legal. E esses brinquedos da Star Wars é mó caro, porque só o George Lucas quer ganhar dinheiro nesse mundo, cara. Tá, eu não entendo ainda essas coisas, tá vivo? Poxa. Em quarto lugar, o bebê Repolinho, mano! Ele é um bebê pequenininho? Não, ele é quase do nosso tamanho, cara. Sério? É, e ele tem uma cara de repolho, cara. Aquela cara boa, parece aquela cara de bola amassada, parece um ratinho. Aê! Ele tá uma batatinha, mano. O cara é todo esquisitinho, mas é da hora, velho. Em terceiro lugar, o boneco do He-Man, mano. Pensa o boneco caro, velho. Cara e feio, por que parece com o desenho? O cara tem tanto músculo, tem músculo até na orelha. O cara tem o olho do He-Man musculoso. Parecendo a esposa do Belo. O cabelo do He-Man é musculoso. Um abraço pra Graciane Barbosa. É Graciane. Isso, parece o Kansas Skin.
esquisita, cara! Você tem algum outro brinquedo que você queria ter quando era criança? Eu lembro do Falcon, lembra? Falcon, cara! Olhos de águia! Ele mexia os olhos assim, olhava pro lado e pro outro. Muito doido. E o negócio da bola? Você queria ter uma bola? Sim, o meu sonho era ter uma bola. Por quê? Ah, eu queria ser o dono da bola pra jogar bola. E meu pai falava assim, ah, bola você empresta dos outros, vai ter... Eu nunca ganhei uma... Nunca teve uma bola? Eu tenho duas. Tu chora, não. Vamos lá. Em primeiro lugar! Saco de hoje. Em primeiro lugar! Em segundo lugar! Esqueci, em segundo lugar. Em ali. Segundo lugar! Tem que olhar. O Darth Vader! Darth Vader! Darth Vader, boa! Que Darth Vader, mano? É Darth Vader, cara! O Darth Vader, ele é o vilão do Star Wars, mano! Isso. Ele é o pai do Luke Skywalker, ele é o pai da Princesa Leia, mano! Ele é os caras excremento da Terra, lá da Estrela da Morte, cara! Ele é o cara do mal, do ruizão mesmo! Nunca vi mais nada! Ele é do bicho feio, mano! Eu acho perturbador a sua falta de fé. Em primeiro lugar, esse brinquedo incrível! Ele sumiu do mercado, mas vai voltar se Deus quiser! Deixa o seu comentário aqui embaixo falando dos brinquedos que você gostaria de ver, mas em primeiro lugar está ele! Xaropinho! Xaropinho! É do Brasil! Eu sou o Xaropinho! Tá pensando o quê, jacaré? O boneco que fala. Aqui tem café no bule, meu filho! Pensa num boneco doido, cara! Assim os bonecos não vão voltar, pô. Você fica criticando você mesmo, pô. Não tô criticando, cara. Tô falando que foi muito legal. Não, foi legal. Apertava a mão, ele falava. Poxa, vendeu bastante. Vendeu bastante. Não ganhou nada, mas tudo bem. Foi muito legal. Na loja, eu falei assim, sou primo do Xaropinho, eu queria ganhar um. Falei, o que eu tenho a ver com isso, cara? Não me deu. Fica ligado, mano. Você tá no canal do Xaropinho, ative o sininho, se inscreva, manda pra todo mundo. Até a próxima! Top! Top 10! Top 10! Muito obrigado. Você tá estranho hoje. Eu vou brincar de o quê? Não, de ficar quieto. É, eu jogo videogame.